mas só que hoje dá pra trampar, ainda dá pra trampar. Já acordei aqui, dá pra trampar. Hoje dá muito bom pra trampar. Eu vou estar vendo se eu consigo arrumar um emprego, né? Eu tava vendo na pizzaria que tem ali, que tava no site, dizendo que tinha. E desde que Deus quiser, né? Já liguei o motorzinho da bicha aqui, ó. Berrando. Liguei o motorzinho dela aqui. Acho que eu vou estar indo lá agora, né? Antes toda vez que sair de casa, né? Amanhã eu tenho que ir lá colocar o meu farolzinho, né? Tem que cortar um de giro aqui, ó. Liguei o alerta aqui sem querer. Apertei o botãozinho do alerta sem querer. Tomara que tenha gente. Tomara que não tenha nenhuma gente pra pegar esse emprego, né? Tomara que não tenha ninguém pra estar pegando esse emprego. Eu preciso desse emprego, rapaz. Se depender de mim, você vai falar: ah, se puder pegar hoje ou amanhã, você entra, só pega hoje. Não quero nem saber. Ai, caí ali, muito feio. Ai, ralei a pena aqui, tipo, se ralou a moto. Não custa pena, que a gente tá vendo. Ai, não posso chegar de moto arranhada. Pô, caiu ali feio de bonito, de feio de feio. Quase parece que eu tô bêbado. Não tá nada assim não, tá bem. Aconteceu alguma coisa comigo que eu tô nem aí, mas isso não pode acontecer aqui. Acabei de pagar a última parcela dela agora. Amanhã já tem que ir lá mandar colocar um retrovisor. Tá osso, filho, tá osso comprar um retrovisor pra essa moto. Essa moto não combina com o retrovisor, mas faz aqui. Eu sempre pego essa ruazinha aqui, que eu acho que ela é muito boa pra o estacionamento aqui. Acho que ela é muito boa pra tá passando, pra ficar no lugar que eu quero. Ainda mais na pracinha, que eu lanço direto na pracinha. Mais uma acelerada, dá um grauzinho. Um grauzinho. Quase que eu desço de rala agora. Grauzinho, filho. Ó, o grau. Acho que depois da manhã vou tá vendo, vou tá indo no concessionário pra ver se eu compro uma motinha top das galáxias. Mas essa aqui só vou deixar pra fazer entrega. Vou tá indo lá dentro conversar com quem tiver lá, né? O gerente. Eu não vou pegar e estacionar de qualquer jeito, né? Essa pizzaria aqui vai dar um trabalhinho bom. Eu só vou ligar a pisca-alerta aqui e deixar ela ligada mesmo, que não tem ninguém na rua. Tem que tirar esse acessório aqui que eu deixei, porque eu deixei pra fazer grau. Aí eu tenho que tirar esse acessório, mas por enquanto tá tranquilo. Tô conversando com o dono da loja pra ver se eu consigo trampo, né, filho? Pra ver se eu consigo trampo. Olha esse céu aqui. Bonito céu, enfim. Bonito céu azulzinho. Bom, tô com muita vergonha de entrar lá dentro daquele negócio, porque eu nunca trabalhei em entrega, filho. Nunca. Agora que eu vou trabalhar. Quer saber? Eu não vou ir lá hoje. Eu não sei, vou dar mais volta pra ver se eu vou hoje, se eu vou amanhã. Eu não sei, eu tô com um pressentimento ruim que não vou conseguir. Desde que Deus quiser, eu vou estar vendo com ele. Consegui um emprego. Ele falou: ah, você quer começar hoje, amanhã? Depois da manhã eu falei: hoje. Já peguei o trampo aqui, né, filho? Vou desligar esse pisca-alerta. Vou dar uma buzinadinha que eu tô metendo o pé, né, filho? Valeu. Vou meter o pé, né, filho? Só uma felicidade é viver amanhã. Meteu o pé, né, filho? É nóis. Amanhã eu vou estar vendo se eu consigo colocar o retrovisor na nossa moto. Essa chave. Será que eu corto o caminho ou não? Ah, corta o caminho, filho. Não vai ficar nessa pista ali, tá?
E com essa já com a palma da mão, filho. Já tô dando essa voltinha boa. Esse trampo aqui tá muito top, filho. Ele falou que cada entrega eu ganho R$500, já tá ótimo, ótimo. Cada entrega R$500, perfeito, filho. Cada entrega, se não pedir que umas 6 entregas, já tá rico, milionário, trilionário. É por aqui que ele me disse. Vou tá por aqui, na casa 12. Casa 12, na casa 12 é por aqui, ó. Acho que é na casa da Dona Rosa. Ela pediu uma entrega, tô subindo aqui só pra ver isso aqui. Aqui dando a volta aqui, é aqui, filho. Na casa da Dona Rosa. Corte. Se eu não diminuir, agora eu vou dar uma empinadinha. Não, vou empinar, não, fica trampo. Dá a voltinha. Tem outra pizzaria aqui. Tá entregando agora essa entrega aqui. Tudo pá. Bom, já consegui. Já fiz a minha entrega. Ele falou que eu só esperar, né? Qualquer hora pode estar chegando uma entrega no meu celular, qualquer hora, né? Esse login aqui é bastante bom. Por enquanto eu vou dar uma volta pela cidade. Já enchi o tanque. Ela falou, você quer um pouquinho de gasolina? Porque o marido dela não tá mais entre nós, morreu. Deixou o carrinho dele, gasolina no caso. Mas é dela agora. Aí eu falei que eu queria um pouquinho de gasolina e me deu a gasolina, filho. Mas ela me ajudou bastante. Eita. Deu grauzinho, passei ele direto, filho. Porque esse posto aqui eu venho abastecer nele. Esse posto aqui é top. E depois eu vou ver, né, quanto que custa uma motinha dessa aqui nessa concessionária. Aqui, foi nessa concessionária que eu comprei essa moto. Acabei de pagar. Aqui é do Motovlog Brasil, filho. Muito top essa concessionária, muito top. Só tem moto, filho. Agora vai ter que meter o pé, já tem que viver com a entrega agora. E eu vou ver se eu consigo fazer algumas amizades lá no trampo, mas eu acho que não vou conseguir porque sou muito novo, ninguém pode ficar se tomando. Fala, tá roubando. Corte. Ou cortezinho, filho, top da galáxia. Muito estranho ter ninguém na rua. Acho que é por causa dessa discriminação ou por causa desse negócio de eleição. Bom, por enquanto, eu vou passar aqui na oficina desse mecânico aqui. Do mecânico. Pra ver se eu consigo tirar esse bagulho aqui. Bom, o mecânico me disse que é pra deixar essa moto aí. Ele foi lá, ele saiu, falou pra deixar essa moto aí. E esse carro aqui? Agora eu vou ter que ir lá no meu chefe. Eu nem vou ligar pra ele. Ou não sei. Vou lá no meu chefe. Ah não, vou ligar que é mais fácil. Tá chamando. Alô. Ô chefe, oi. Você já tá pronto pra mais uma entrega? Chefe, tem uma coisa muito importante que eu quero falar com você. Pode falar. Eu não vou poder trabalhar nessa entrega agora. Por que, meu filho? É porque o cara, o mecânico aqui, me falou pra eu deixar a moto aqui. Porque ele viu um barulho estranho no escape e tá uma coisa estranha no pneu. Tá bom. Mas você não pode ficar faltando por causa de escape de pneu, não. Você já tinha que ver isso antes antes de vir aqui trabalhar. Você tá me entendendo? Você está me entendendo? Eu espero que isso não se repita. Tá bom, chefe, tá bom. Você, chefe, tá muito folgado, hein? Bom, mas eu não posso ficar brigando. Não posso perder meu trampo, porque trampo é trampo, né, filho? Se eu perder esse trampo, minha mãe me quebra na pancada, filho. Bom, eu ia ver se ele me prestava qualquer uma moto, né? Mas agora vou ter que ir a pezinha pra casa, filho. Aí, agora, só amanhã eu vou ter
poder pegar essa moto. Já deixei pago lá pro carinha ali, só pra ele ver, revisar lá. O pai, amanhã eu boto já o meu retrovisor e já vejo qual é o valor da moto para eu tá comprando uma nova moto, né, filho? Acho que eu vou pra casa agora. Ai, vou tá indo pra casa. Vai ser uma longa caminhada.